Salve, salve, galera da capoeira. Um grande salve aos camaradas e aos amigos da capoeiragem. Aqui quem vos fala é Mestre Peixe, da Associação Cultural de Capoeira Regional Quilombo dos Palmares. Estamos na cidade de Guarulhos, aqui é o estado de São Paulo, no Brasil. E você que está chegando agora no meu canal, eu peço que se inscreva, compartilhe o vídeo com seus amigos e deixe um like. Assim ajuda a crescer o canal. Quero agradecer também aos grupos de capoeira que estão me mandando o seu logo. Se você tiver interesse em que eu coloque o seu logo nos meus vídeos, me mande uma foto pelo meu WhatsApp. Eu deixo o número aí no início do vídeo. Ok, pessoal? E hoje nós vamos falar sobre a maneira correta de você tocar o seu berimbau. Estamos no início do trabalho, porque mais pra frente eu vou mostrar os toques da capoeira regional, os 10 toques do mestre Bimba. Antes, porém, a gente vai dar mostrar como que você vai tocar corretamente. Vai aprender a fazer o chiado, né? Vai aprender a fazer as diferentes notas que tem no berimbau. Vou mostrar para vocês como segurar o berimbau, ter o equilíbrio, tá? E espero que vocês gostem, aproveite bastante o trabalho. Se precisar, volte o vídeo, né, para ver o ponto que você teve dúvida. Ou se quiser fazer perguntas também, pode fazer que eu respondo a todos. Sugestões, críticas, tô olhando tudo. Tá bom, pessoal? Então vamos ao vídeo. Então, galera, hoje estamos iniciando então os vídeos dos toques de berimbau. Antes, porém, quero pedir para vocês ter muita paciência. Quero pedir para vocês se dedicarem bastante. Se for possível, se for preciso, volte o vídeo, dê uma pausa, veja novamente naquele ponto que você teve dúvida, tá? Mas você tem que ter muita paciência. Não se aprende a tocar berimbau da noite para o dia. Você precisa de um longo tempo, uma prática e uso no seu dia a dia, tá? E nós vamos usar o berimbau da capoeira regional para fazer os toques do bimba. Ou a gente usa o viola, esse é o viola da cabaça pequena, ou a gente pode usar também o médio, que é o que a gente usa sempre, tá? Esse aqui é o nosso do dia a dia. Ele tem que estar frouxo, afinação frouxa, para a corda vibrar bastante, para o som ecoar. A gente já falou sobre isso, tem vídeo meu mostrando como armar e afinar o berimbau, tá? Então, primeira aula que nós vamos fazer é conhecer o chiado, tá? O chiado é uma coisa muito importante que você vai usar praticamente em todos os toques. Você vai usar chiado. Então, existem dois tipos de chiado. O chiado estiado, ó. Todo chiado, a cabaça tem que estar tampada na barriga. Cabaça fechada, você faz o chiado. Então, o que você vai fazer? Você vai só encostar. Você vai dar um trisquinho só no arame. Você tem que ouvir o som do arame, metal com metal.
Ó, se você notar, o dobrão vai até mexer um pouquinho. Então você tem que fazer esse exercício. Ouvir só o som do arame. Esse é o chiado. Cabaça fechada. Tá. Agora o segundo chiado é com a cabaça aberta. A corda tá vibrando e você só dá um trisquinho aqui, ó, no arame. Esse é o segundo chiado. Faça alguns exercícios que você sabe definir bastante esse chiado aqui. Por exemplo, ó, faz esse exercício aqui, ó. A corda tá vibrando e você tá só dando um trisquinho nela. Esse é o segundo chiado. Então agora nós vamos aprender a fazer o tan, tá? Então o som onomatopeico, vamos assim dizer, pode ser o tan, o dan, o pan, né? Mas essa nota aqui, ela é a cabaça aberta. E não tem nada encostando nela. Então é o tan ou o dan. Você tem que fazer alguns exercícios para você poder diferenciar cada nota uma da outra. Cabaça aberta, né? Ó. E a corda tá vibrando. Então esse é o tan. Agora vamos fazer o tim. Pode ser din também. Então você vai com a cabaça aberta, você vai apertar o dobrão ou a pedra, se você usa pedra, não tem problema. Você vai apertar. Né? Ó. Apertado, não tá tremendo, triscando. Se você fizer isso, se for o barulho do arame, tá errado. Você tem que apertar. Tan, tim. Tem diferença. Você tem que saber essa diferença e praticar. E aqui, ó, você vai tocar desta forma. Você não vai trazer o braço junto. Você vai dar um golpe com o pulso girando assim, ó. Você vai girar e dar um golpe. Faz esse movimento e segura a baqueta igual segurar um garfo. Você não traz o braço junto dessa forma. O braço fica parado, você só mexe o pulso. Ok, pessoal? Então, ó, primeiro chiado.
Segundo chiado. O tan. E o tim. Então você tem que praticar bastante. Outra coisa também importante é o equilíbrio. Você tem que aprender a equilibrar o berimbau. Se ele for tombar para lá, você vai dar apoio aqui nessa parte da mão aqui, ó. Ela tá encostada na cabaça. Vai ajudar a você a equilibrar o seu berimbau. Se ele for para lá, você segura, apoia aqui, ó. Se ele for para cá, você vai apoiar aqui, ó, no dedão. E aí, ó, você tem que estar isso aqui livre para você fazer o movimento de abrir e fechar a cabaça. Isso é muito importante, tá? Então, gente, então eu digo para você, você tem que praticar bastante, ter paciência, se for preciso, volta ao vídeo e vamos que vamos, gente. Pessoal, não se aprende de um dia para o outro, tá ok? Tenha paciência. Isso que eu peço para vocês, tá? Então, esse foi o primeiro vídeo. Depois, no próximo vídeo, nós vamos falar sobre a base do toque e os arranjos, floreios e repiques, tá ok? Então, gente, vamos que vamos, hein? Um abraço a todos do Mestre Peixe. Boa sorte a todos e um bom treinamento, ok? Valeu!